Prezado amigo telespectador da TV Mundo Maior, estamos iniciando mais um programa Abrindo a Bíblia. Agradecidamente, feliz por estar aqui com vocês, alegre por essa oportunidade de trocarmos ideias e pedir a você que envie os seus e-mails para a TV Mundo Maior. Lá você entra no www.tvmundomaior.com.br no nosso site. E aí, você envia a pergunta que você quiser, que a produção transfere para nós, e nós aqui daremos resposta, estamos dando agora a nossa querida irmã Jussara, lá de Nova Iguaçu, que originou uma série de programas sobre reencarnação, que achamos importante, porque é um assunto sempre atual e sempre necessário que a gente tenha informações, porque muita gente aí pensa que basta negar a reencarnação, que não vai reencarnar. Quanto mais veemente for a sua negação, mais rápido você reencarna. Tenha certeza disso. Mas nós vamos falar hoje sobre um assunto interessante, que é a diferença entre ressurreição e reencarnação. Há muita controvérsia sobre isso. E nós vamos começar, primeiro dizendo a você que a reencarnação e a ressurreição, elas têm conceitos particulares que precisam ser conhecidos por você. Primeiro, reencarnar, segundo os conceitos do Evangelho, segundo o Espiritismo trazido por Kardec, reencarnar é o espírito assumir, depois de ter perdido, ou depois que o seu antigo corpo pereceu e foi levado à Terra, ele volta no outro corpo. Isso é reencarnação. O espírito desencarna, ou morre, ou falece, como muita gente fala, e aí o seu corpo, levado ao planeta, ao laboratório, vamos dizer assim, da natureza, ele retorna agora em um outro corpo. Isso é reencarnação. E ressurreição? Ressurreição é a volta de um corpo, de um espírito ou de uma alma, um corpo que parecia estar morto. Então, o espírito retorna ao mesmo corpo, isto é, ressurreição. O judaísmo, dentro do judaísmo, tem um termo chamado terriate, olha, do verbo riote, reviver, terriate hametim, que ele chama de ressurreição dos mortos. E acredita-se assim que o espírito, depois de morto, voltaria a viver. E esta crença se deve ao livro do profeta Daniel, capítulo 12, versículo 2, onde essa ideia surgiu desde os tempos antigos, desde os tempos da primeira revelação, quando o livro que é atribuído, ou que conta a história do profeta Daniel, e é bom lembrar que este livro não foi escrito por Daniel. A história dele, alguém escreveu a história dele. Quando a gente fala o profeta Daniel, parece que foi ele que escreveu, mas não foi. Então, Daniel, segundo a história, lá no capítulo 12, versículo 2 do seu livro, ele diz assim: Eis que muitos dos que dormem no solo poeirento reviverão. Muitos do que dormem no solo poeirento reviverão ou ressuscitarão. Uns para a glória eterna e outros para a ignomínia ou para a ressurreição ou para a tribulação eterna. Então, o termo diz Verrabim Micheni Admat Afar. Muitos que dormem no pó da terra, Verrabim Micheni Admat Afar. Muitos que dormem no solo poeirento ou no pó da terra, Iakitsu ressuscitarão. Estes, muitos,
reviverão, ressuscitarão. Aí diz assim, Elé lehaiai, e uns ou estes para a vida eterna. Olam, lehaiai, olam. E estes e aqueles para a ignomínia eterna. Ou seja, uns para a vida eterna, outros para sofrimento, ou para a colheita eterna. Então, este versículo, esta informação do profeta Daniel, é que deu origem a essa crença numa ressurreição física. Mas nós vamos ver que você fizer a comparação com outras passagens e com outros versículos, não tem lógica essa crença. Vamos ver Paulo aos Coríntios, que também fala disso. Então, temos muitas informações e muitas citações que não casam. Daí você vê em Mateus 5,26, Jesus fala que a gente, enquanto a gente não cumprir a nossa tarefa, a gente não vai para Deus. Daí porque ele manda que a gente se reconcilie, porque quem não se reconciliar vai ser lançado na prisão, prisão física, prisão da carne. E dali não sairás até que tenha pago o último centavo. Está em Mateus 5,26. Muito bem. Nos versículos 5 a 14 do capítulo 37 de Ezequiel, diz uma visão dele, assim fala o Senhor Yahvé a estes ossos, eis que eu vou fazer que sejais penetrado pelo Espírito e viverei. Cobri-vos-eis de tendões, farei com que sejais coberto de carne, vos revestirei de pele, porém em vós o meu espírito e vivereis. Então sabereis que eu sou Yahvé, o vosso Deus. Então essa também é uma colocação de Ezequiel, que as pessoas tomando ao pé da letra, porque a Bíblia não é uma obra para ser tomada literalmente. Ela é para a gente procurar o espírito que está no sentido oculto. Como diz os próprios rabinos, como diz o Talmud, que diz assim, quando vocês encontrarem dois versículos que se chocam, procure um terceiro para tirar a dúvida, porque a Bíblia realmente não tem erro, ela tem mensagens. E como diz Kardec na questão 59 do Livro dos Espíritos, nós é que nos equivocamos ao interpretá-la. Então essa questão de ressurreição e reencarnação precisa ser muito bem diferenciada. Nós iniciamos esses conceitos, e você não acredite que você vai ressuscitar no mundo espiritual, porque Paulo diz na sua carta aos Coríntios, capítulo 12, versículo 50, que nem a carne nem o sangue herda o reino dos céus. E o Gênesis fala que o corpo vai ao solo que o criou e o espírito vai a Deus. Nós vamos a um pequeno intervalo, em seguida retornaremos para continuar o assunto. Até já.